my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my... Galera do YouTube, tudo bom com vocês? Aqui é Jefferson Joda trazendo mais um vídeo de Castlevania Symphony of the Night. Vamos jogar hoje com o Alucard no level máximo, level 99, o life 9.999, a magia no máximo, força no máximo, sorte no máximo, tudo no level máximo, ok? Vamos ver como que seria. Creio eu que não tem muita graça porque ele fica invencível, mas vamos ver como que seria. Eu acho que não tem muita graça, né? Mas vamos ver como que fica, ok? Eu tirei aqui o diálogo, que vocês já sabem que está dublado em português aqui. Vou tirar o próximo diálogo, que vocês também já sabem que está dublado em português. Foi graças à valorosa coragem de Richard Belmont, o lendário caçador de... Bom, galera, então agora vamos ver como que é jogar com Alucard no level máximo, ok? Vamos ver o que acontece. Olha aí, já foi, ó. Olha lá. O life dele está 9.999, coraçãozinhos 255, e ele já vem aí pré-definido com... poderzinho de trovão aí, certo? E eu já tenho um morceguinho me seguindo, que é interessante. Cara, ele tá invencível. Não acontece nada com o Alucard, veja. Eu imaginei que isso poderia acontecer, porque ele está no level máximo do máximo de tudo. Ele tá até piscando, se vocês repararem aí, ele tá tipo acendendo e apagando. Como se a magia dele estivesse tipo a ponto de explodir, né? Muita energia acumulada. Então aí eu acho que não vai ter muita graça o jogo, né? Cara, que louco, olha só, o lobo mudou a forma. Tipo, ele tá um lobo dourado, como se fosse a transformação do Super Saiyajin. E ele tá piscando também. Muito louco, vamos ver. Está abrindo normalmente.
cara não tem graça. Ele não perde life, não acontece nada com o Alucard. Nossa, cara, tô com mochila. Ah, tá. A maioria era inimigo. Eu tenho 4 mochilinhas. Vamos ver, todos só com fogo? Todos só com fogo, olha só. Ah, muito legal, vamos ver aqui o poder. Caramba, é difícil fazer. Olha, eu não tô conseguindo. Tenta mais uma vez só. Continua roubando o Alucard, né? Como um bom ladrão. Eu perdi aqui as espadas e tudo. Certo. Eu vou com o... com esse escudo aqui. Tá, então, ó, basicamente é isso aí, galera, ó. Ele é invencível. Nada tira o life dele. Eu acho que não tem muita graça jogar assim, né? Mas... interessante. É diferente, né? Vamos ver como é que se sai no chefão. Cara, acho que pra salvar o jogo nessa forma que ele tá aqui é muito rápido. Olha, não morre nem nos espinhos, cara. Invencível totalmente. Tipo, você só vai embora. Não precisa nem atacar nada. Simplesmente só. Olha que louco, na forma de neblina aparece ele ainda. Cara, que louco. muito legal, sabe? Não tem graça assim, porque não tem dificuldade alguma no jogo, mas tem algumas coisas interessantes, veja. Dá pra ver o Alucard, deixa eu ver outra coisa aqui. Eu tô no morcego. Ah lá, que legal, tipo, ele ficou na forma de morcego, tá? Andando em névoa. Vamos ver. Cara, é bem legal assim, né? Bem interessante. Só que não tem dificuldade alguma, né, galera? Já tem super cura e tudo. Ficou muito fácil jogar assim, deste jeito. Não tem dificuldade alguma, gente. Sério. Caramba, eu acho que até mesmo os chefões, tipo, não vai ter dificuldade alguma, porque ele é invencível. Você não perde life de jeito nenhum, entende? Tá lobo. Cara, ele parece um lobo super saiyajin. Bom, galera, é isso. É assim que ficaria o Alucard em tudo no level máximo, certo? Eu particularmente não curti porque perde totalmente a dificuldade do jogo. Mas se você gostou, deixe o seu joinha.
Ok, vai ajudar muito o meu canal. Se inscreva para me estar trazendo mais novidades, curiosidades. Ok? Deixa aí também nos comentários que outro jogo eu posso estar fazendo um tutorial, trazer dicas e truques que eu posso estar trazendo para vocês aí, ok? Não deixe de ativar o sininho. Até o próximo vídeo. Obrigado. Tchau.